Olá! No programa de hoje nós vamos falar sobre o Novembro Azul e, é claro, as campanhas de prevenção ao câncer no homem. E ainda a história de uma agricultura que luta em defesa do meio ambiente. E no comentário do dia, os riscos do endividamento. É o Cidadania que está no ar. Fique com a gente! Em 2014, serão diagnosticados 69 mil novos casos de câncer de próstata. Descoberta precocemente, a doença tem 90% de chance de cura. Ajude a mudar essa estatística. Compartilhe a informação de que cuidar da saúde também é coisa de homem. Drible o preconceito. Mês Mundial de Combate ao Câncer de Próstata. Novembro Azul. É, como a gente viu aí, o mês de novembro é dedicado à prevenção de doenças no homem, especialmente a do câncer de próstata. E é o nosso assunto aqui no começo do programa. Nós estamos recebendo o médico urologista e andrologista da Santa Casa de Porto Alegre e também do Mãe de Deus, do Grupo Hospitalar Mãe de Deus, Dr. André Bonfatti. Seja muito bem-vindo ao programa. Seja bem-vindo aqui ao programa. Doutor André, o que a gente viu ali, né, a campanha, o mustache, o bigode, né, uma campanha que veio de fora já faz anos, eu não sei quanto tempo tenho, é um pouco mais recente que as campanhas do Outubro Rosa. Mas que vem ressaltar, assim, essa importância de prevenção de doenças no homem, especialmente o câncer. Como é que o senhor avalia essas campanhas primeiro? Essas campanhas são fundamentais para a gente poder abranger toda a população e informar o que é o câncer de próstata e como deve ser controlado ou como se deve iniciar o rastreamento dessa doença. Então, essa campanha tem nos ajudado em muito, né, trazer os pacientes até nossos consultórios, até nossos postos de atendimento, e nós podermos passar essas informações para nossos pacientes, a população em geral, a população masculina. Por favor. O Outubro Rosa nos ajuda muito. Em relação ao Novembro Azul, né? Porque ficam praticamente 2 meses de campanha, né? E a esposa estimula o seu marido a fazer a consulta. A parceira estimula, né, o seu companheiro a fazer a avaliação. E com isso a gente vai conseguindo propagar, né, essa campanha diante da população masculina, que é muito importante. O senhor acha que tem que aumentar os casos de câncer, especialmente de próstata? Né? Não é que tenha aumentado a doença em si. Nós temos feito mais diagnóstico justamente por uma maior procura, né? Uhum. nos postos de atendimento e nos nossos consultórios. O pessoal está tomando um conhecimento melhor e maior sobre o que é a realização do PSA, o que é a realização do exame de toque, né? Como é que é feito esse rastreamento, se é importante o histórico familiar. E com isso, então, a gente está conseguindo abranger mais a população e diminuir aquele estigma e aquela vergonha até de procurar o urologista para fazer a sua avaliação. Uhum. Quais são os sintomas de que algum problema o homem tem na próstata? Nós temos que separar o sintoma da próstata da doença câncer de próstata. Nem sempre nós temos, ou a maioria das vezes, nós não temos sintoma quando se tem o câncer de próstata. O sintoma, muitas vezes, ele decorre, na maioria das vezes, da hiperplasia benigna da próstata. O câncer, ele passa a ser silencioso. E é por isso a importância do rastreamento. Certo. Esse exame de sangue, que é o PSA, né, que é uma substância sintetizada, produzida pela próstata, muito encontrada no sêmen, mas também no sangue, ele é fundamental para a gente fazer esse rastreamento. Em associação com o exame de toque, né? Em que nós vamos ter a oportunidade de, introduzindo o dedo no reto do paciente, de observar a superfície da próstata que está por fora do intestino, está na parte anterior do intestino. Uhum. E nós podemos observar se a próstata apresenta algum nódulo, alguma irregularidade, algum endurecimento que nos leve a pensar que está ocorrendo a formação de um tumor. E com isso, então, nós conseguimos, através do exame de toque, da dosagem do PSA, esse diagnóstico precoce, que é tão importante para oferecer cura para esses pacientes. Qual é a função da próstata no organismo masculino? A próstata é uma glândula,
né, que produz substâncias muito importantes para a nossa fertilidade, né, para a nutrição dos espermatozoides. Né, e ela ajuda também no controle miccional em associação com a bexiga. Né, ela praticamente é uma continuidade da bexiga, né, e pela sua porção central passa a uretra, né, por onde vai sair a urina no momento da micção. Uhum. E normalmente, em que momento, porque assim, o exame, especialmente o exame de toque e mesmo o PSA, se exige a partir de uma certa idade. Isso. Né? E por que primeiro a partir dessa certa idade? E a próstata, ela pode reverter essa função na medida em que o homem avança a idade? À medida que nós vamos envelhecendo, isso se estabelece por volta dos 40 anos de idade, a próstata começa a sofrer algumas alterações deste envelhecimento. Né? O que é preconizado hoje para rastreamento é a partir dos 50 anos de idade para a população em geral. Existem algumas situações específicas, né, em que a gente tem que baixar essa faixa etária. Aqueles indivíduos que apresentam parentes, como o pai, por exemplo, em primeiro grau, que desenvolveram o câncer de próstata, esses indivíduos têm alto risco de desenvolver a doença e necessitam iniciar o seu rastreamento mais precoce, por volta dos 40 anos. Né? Indivíduos que têm histórico familiar também em primeiro grau, mas que esses parentes desenvolveram a doença com uma idade um pouco mais avançada, em torno dos 65 anos, merecem ou devem iniciar sua avaliação em torno dos 45 anos de idade. Uhum. Né? Então, isso é importante para a gente poder, mais uma vez, fazer o diagnóstico precoce dessa doença. Né? É a doença, é o segundo tipo de doença de tumor, de câncer, mais frequente nos homens, perdendo apenas para os tumores de pele. Né? Qual é a gravidade de um câncer? Claro que o câncer sempre assusta, mas o câncer de próstata, o que, que ele causa? E ele é um câncer muito agressivo? O câncer de próstata, ele depende até mesmo de condições que nós não temos uma sabedoria, um conhecimento absoluto. Né? Mas o principal componente, a principal manifestação é a manifestação genética do câncer de próstata. Ele pode ser tanto um câncer de um crescimento menor ou uma agressividade menor, até mesmo uma agressividade maior. Por isso, né, por a gente não conhecer completamente a origem, né, dessa doença e a maneira que ela vai se manifestar, nós temos que respeitar esse screening, né, essas idades. Né? Então, 50 anos para a população em geral, 40 anos para aqueles indivíduos que apresentam o histórico familiar direto. Para poder fazer um diagnóstico precoce e, em cima dessa agressividade da doença, poder oferecer uma forma de tratamento. Uhum. Isso vai depender muito do diagnóstico. A gente não tem como saber, o indivíduo A, qual é o tipo de evolução que ele vai ter em comparação ao indivíduo B. Não. Mas a idade do indivíduo influencia bastante. Assim, com certeza. Aqueles indivíduos que acabam sendo diagnosticados com uma idade muito baixa, com idade nova, 50, 55 anos, são indivíduos que têm expectativa de vida longa, em que a gente vai ter que controlar melhor esse indivíduo devido à expectativa que ele tem de vida. Né? E essa doença, a gente não tem o conhecimento absoluto de como ela vai evoluir nesses anos todos que ele tem de vida pela frente. Claro. Doutora André, até um pouquinho antes da entrevista, eu até comentei com o senhor, né, que assim como o câncer de mama, é claro que o risco de vida é uma coisa que, claro, que assusta a qualidade de vida, mas o câncer bate também na autoestima da mulher, ele perder a mama, ele mexe também na vaidade. E o câncer de próstata, eu não sei se o senhor concorda, ele atinge um pouco a vaidade masculina, já que é a sua vida sexual que tá em risco. Com Muitos certeza. Homens deixam de fazer esses exames em função de poder ter problemas? Não é que deixam, mas a gente tem que sentar com esses pacientes, conversar muito bem e explicar a questão oncológica que diz respeito ao câncer de próstata e o resultado do tratamento que vai ser oferecido para esse paciente. É sabido que os tratamentos de câncer de próstata, tratamento cirúrgico, tratamento radioterápico, eles, de uma certa maneira, influenciam na... Eles alteram a vida sexual. Na, né, vida sexual desse paciente. Né? Uhum. Então, isso cria uma expectativa, um medo muito grande nesses homens. Eles não sabem se eles controlam o seu câncer de próstata ou se eles correm o risco de perder a sua sexualidade, a sua ereção.
né? E muitas vezes eles já vêm completamente confusos, atrapalhados com informações de conhecidos, informações de internet, mídia social, enfim, né? Falando que se ele fizer o tratamento por um câncer de próstata, ele vai perder a sua sexualidade, vai perder a sua potência sexual. E isso não é uma verdade. Né? Cirurgias hoje são cirurgias que conseguem preservar a estrutura da função erétil e o indivíduo, depois de um procedimento cirúrgico, por exemplo, mantém a sua sexualidade, mantém a sua ereção, mantém a sua vida sexual ativa. Uhum. Nós vamos agora ver uns depoimentos. A gente mostrou, né, no começo do programa a campanha que está na internet desde o ano passado, uma campanha de uma ONG que fala sobre a importância da prevenção do câncer de próstata. Agora nós vamos ver alguns depoimentos nesse sentido. Primeira coisa que vem na cabeça, eu vou morrer. Não sei quanto tempo eu tenho de vida. Fez o convênio, eu estava certo que seria melhor atendido. Nos recebe muito bem. Nos deu tudo que foi necessário. Então, eu não tenho nada a reclamar. Eu fui no posto de saúde, procurei um clínico geral, ele me pediu um exame de urina e um exame de sangue. E aí eu fiz o exame de urina e o exame de sangue, voltei 15 dias depois, já com os exames na mão, curioso, abri e falei, tô com problema. Pedi para a recepcionista do posto de saúde fazer uma... para remarcar com um urologista para mim. Consulta agendada para 6 meses depois. Falei, bom, não posso esperar. Passei por uma consulta com um urologista. Já no mesmo dia, já fez o toque retal e constatou que eu estava com... alguns nódulos na minha próstata, do lado direito da minha próstata. As duas primeiras injeções que eu tomei de bloqueio hormonal, eu custeei com recurso próprio, porque o estado demorou muito. Falaram que eu tinha que aguardar, aí eu entrei com uma ação no Ministério Público contra a Secretaria do Estado, e aí, logo em seguida, eles me encaminharam para o sistema de saúde público. Então, eu iniciei o tratamento, né? Dei seguimento ao tratamento no complexo hospitalar do ICESP. Então, né, o depoimento de pessoas, assim, esses depoimentos estão na internet, para quem quiser acompanhar, e é importante porque são pessoas comuns, né? E que mostram ali como é que faz, de idades diferentes ali. Exatamente. Né, doutor? Doutor, na medida, as pessoas querem chegar a uma idade mais avançada, todo mundo quer. Né? Todo mundo quer chegar aí com qualidade de vida. Esse é o objetivo de controlar o câncer, de controlar as doenças masculinas. Da prevenção, né, do câncer, porque também tem uma teoria que diz que todo homem vai ter algum problema de próstata, assim como as mulheres estão desde pequenas lá, né, fazendo a prevenção, mas que os homens também, então, que eles devem cuidar disso até para chegar a uma idade avançada. Além do rastreamento das consultas periódicas que devem ser feitas, em que a gente vai oferecendo essas informações, dois fatores são fundamentais: atividade física e controle alimentar. Né? Existe uma relação, existem estudos mostrando a relação do câncer de próstata com o consumo de gordura animal, né? Uhum. Existe uma relação hoje em dia muito forte para todas as neoplasias, não só para o câncer de próstata, mas de obesidade ajudar a desenvolver o câncer. Uhum. Existem duas maneiras de a gente controlar isso: comendo bem e se exercitando. Isso é fundamental. Então, o controle glicêmico, o controle da dieta, o controle de colesterol, as avaliações clínicas gerais, avaliação com o seu cardiologista, né? E avaliação periódica com o urologista, para a gente poder levar esse paciente ao envelhecimento, mantendo a qualidade de vida e mantendo, como eu digo, o corpo em movimento. Tá certo. Então, as principais, quer dizer, a partir dos 50, não cuidar somente a próstata, mas também todo, quer dizer, a partir sempre desde jovem, né? Com cuidar certeza. Da saúde, mas assim, com especialmente certeza. Nesta fase, o senhor acha que... É fundamental. É uma maneira que a gente tem de tentar retardar esse envelhecimento que foi
desencadeado, né, por volta dos 40 anos de idade, e a gente conseguir, com isso, chegar aos seus 70, 80 anos com uma qualidade de vida boa. Uhum. Voltando um pouquinho, só para encerrar agora, assim, ó, que alertas que os homens têm que cuidar, não só do câncer, mas com relação à próstata? O professor falou no começo da entrevista, né, que tem o câncer, mas também tem outros problemas que podem desencadear, não o câncer, mas outros problemas. Que alertas são esses? Procure o seu urologista, uhum, né? Procure o seu clínico geral, o seu cardiologista. Mantenha uma boa qualidade de vida, uma boa qualidade alimentar, faça exercícios regularmente, exercícios, não abuse do tabaco, não abuse da bebida alcoólica, né? As revisões são fundamentais porque são nessas consultas em que a gente consegue informar e passar as atualizações, as coisas mais novas que estão sendo debatidas no meio científico, né, para a população, para os homens em geral, né, para eles envelhecerem mantendo a sua qualidade de vida. Certo, não deixe para chegar se é um sintoma mais grave. Exatamente, né? Não deixe para chegar no consultório já com o problema que algumas vezes a gente não consegue oferecer o que tem de melhor. Uhum. Mas nem sempre esse problema é um câncer e ele tem vários Nem sempre esse problema é um câncer. Ele pode ser uma hiperplasia benigna da próstata, ele pode ser uma disfunção erétil de origem emocional, né? Mas chegue ao seu urologista, aborde o assunto, converse com ele, não tenha medo. Né? Uhum. Faça a sua consulta, faça a sua revisão. Isso vai salvar a sua vida. Tá certo. Doutor André Bonfante, urologista e andrologista do Grupo da Santa Casa e do Mãe de Deus Center. Muito obrigada pela sua vinda aqui, pelas suas informações. Até uma próxima. Até a próxima. Muito obrigado. E agora a gente vai a um pequeno intervalo e no próximo bloco mais informações aqui no Cidadania. Nós já voltamos. Pois em época de recessão não é conveniente comprar por impulso. E as autoridades da área sugerem um planejamento financeiro. Veja no comentário do diretor do PROCON Municipal, Cauê Vieira. Se aproximando da época do final de ano, onde o cidadão, a cidadã, começa a fazer suas contas para verificar qual a disponibilidade orçamentária para os presentes da família, para as compras de Natal, para as compras de Ano Novo, nós, do Serviço Municipal de Defesa do Consumidor, orientamos todo cidadão e cidadã a ter um planejamento financeiro, a saber exatamente o que se pode gastar e o que não se pode gastar. Isso por quê? Para evitar que ocorra o que a gente chama de superendividamento. Ou seja, aquele consumidor que, sem a cautela necessária, faz compras por impulso, faz compras parceladas, sem verificar que aquelas parcelas de várias compras seguidas, somadas, vão causar uma indisponibilidade financeira no final do mês. Então, esse tipo de situação, esse tipo de acúmulo de dívidas, gera esse superendividamento que dificulta muito a saúde financeira do cidadão. Então, as dicas do PROCON Municipal a todo cidadão é de que faça o seu planejamento financeiro prévio, entenda onde está indo o seu dinheiro, verifique nas suas compras parceladas qual é o custo efetivo total daquela compra, ou seja, quanto que ao final do pagamento de todas as parcelas aquele produto custará ao seu bolso, justamente para que as dívidas que se contraia nessa época de final de ano não acabe refletindo num bolo de neve, numa bola de neve ao final do ano ou também para a sua saúde financeira em 2016. Consequentemente, cidadão e cidadã, cuidem das suas contas, verifiquem o que está sendo pago, deem preferência a pagamentos à vista, não troquem dívidas antigas por novas com juros mais altos e, principalmente, não caiam na armadilha de contratar financiamentos com juros altos, como, por exemplo, cartão de crédito e cheque especial. Esses são os dois grandes vilões da economia popular. Cuidem das suas contas para que a sua saúde financeira permita que se compre cada vez mais e cada vez melhor e não se entre no superendividamento e a restrição de crédito. E nesta semana nós estamos mostrando um pouco da vida de alguns agricultores que participam da Feira Ecológica do Bonfim aqui em Porto Alegre. Profissionais que passam uma semana toda em meio à natureza e aos sábados convivem numa grande troca de experiências com um número bastante grande de frequentadores da feira. Valdirene Ewald, agricultora ecológica, é uma delas.
Sou agricultora, moro em Morrinhos do Sul, litoral. Sempre fui agricultora, meus pais também. Eu conheci a agroecologia através da Pastoral da Juventude Rural, quando a gente fazia movimento de igreja. E nós jovens, a gente buscava um estilo diferente para poder continuar no campo. Porque trabalhar com agrotóxicos, a gente viu que não ia ter futuro para a gente. Então, a gente estava organizado e conheceu uma experiência que tinha na serra e foi levando para o litoral e formamos um grupo lá. Isso há 25 anos. No início foi bem complicado convencer meu pai, né, porque ele nunca foi de usar muito veneno, mas a história de trabalhar em grupo era muito complicado. Então foi uma tarefa assim bem, não difícil, mas assim um longo período para convencer e tal. E aí teve um tempo que ele teve uma intoxicação, não por ele usar, mas pelo vizinho usar e poluiu a água, poluiu o peixe, ele comeu e fez mal. E aí, então, convencê-lo ficou mais fácil a partir daí. E aí, desde então, perdi meus pais, meus irmãos também, a maioria deles moram na cidade. E nós ficamos cuidando da propriedade, plantando, vindo para a feira. Ah, eu sou apaixonada, eu sou suspeita para falar, né? Tudo que eu não consigo plantar, eu busco aqui. Então, eu gosto muito desse espaço. Quando eu não posso vir, eu sinto falta. Então, eu gosto da troca, de experiência, de conhecer, de fazer amizades. Muito bom. É, e mesmo que alguns estudiosos digam que a água doce do planeta nunca vai acabar, ter a preocupação em preservá-la pode render economia no bolso. É o que o projeto de professor do Centro Universitário Franciscano sugere a partir da construção de cisternas para captar a água da chuva nas casas e nos prédios de Santa Maria. Ele tem uma formação acadêmica em agronomia, mas é a experiência em engenharia ambiental e do solo que lhe garantiram o apelido de Professor Pardal. E não pense que isso seja um problema. Olha, a gente tem feito várias adaptações e invenções, aí, por isso esse chamado, né? Mas é interessante porque a gente gosta de criar coisas novas, ou seja, a inovação é muito importante para qualquer atividade, né? Não é de hoje que o professor Afrânio utiliza cisternas para armazenar a água da chuva e com ela lavar calçadas, carros, roupas, enfim, tudo aquilo que não necessita de água potável para ficar limpo. A água da chuva é uma água muito importante, ela é de boa qualidade, você só tem que eliminar os primeiros 5 minutos de chuva e com isso você tem uma água que pode ser utilizada até para beber se for tratada. Desta vez, a mais nova ideia deste amigo da natureza tem a ver muito com o nosso bolso. Que tal economizar dinheiro com a conta de água, impostos e ainda ajudar na preservação do meio ambiente? A resposta, o professor Afrânio preferiu transformar em projeto. Segundo ele, se cada construção erguesse também uma cisterna para acumular água da chuva, parte dos problemas de alagamento e consumo de água potável estariam resolvidos. Sabe como? Vamos imaginar uma casa e apenas 1 metro quadrado do telhado dela. Se neste espaço chover 1 milímetro, teremos 1 litro de água, e não importa a intensidade, já que a chuva forte ou fraca apenas iria determinar o tempo para encher este reservatório. Agora, imaginemos um telhado com 10 metros para cada lado, ou seja, 100 metros quadrados. Com uma chuva também de 1 milímetro, teríamos 100 litros. Com esta quantidade, por exemplo, dá para dar a descarga no banheiro por aproximadamente 15 vezes. No Rio Grande do Sul nós temos uma precipitação média de 1.700 milímetros, ou seja, 140 milímetros por mês aproximadamente. 140 milímetros são 140 litros por metro quadrado por mês. É um volume de água relativamente grande. Com o que chove, por exemplo, por mês, daria muito bem para você reduzir significativamente o custo. O investimento para uma cisterna de 2 mil litros, já calculando a mão de obra, não ultrapassaria R$ 1.000. De acordo com a ideia do professor Afrânio, este investimento poderia retornar ao bolso do contribuinte em forma de desconto no IPTU, por exemplo. Cada casa, se armazenasse praticamente
mais de 50% da água da chuva, nós teríamos condições de reduzir os picos de descarga e, com isso, diminuir os alagamentos. Obviamente, isso aí teria que ter um incentivo para que fosse feito. Então, cada prefeitura pudesse descontar um pouco do IPTU para aqueles que implantassem o sistema. Então, com isso, nós teríamos um adendo muito maior das pessoas para poder fazer a atividade. Na prática, a ideia do professor Afrânio depende de sugestão por parte do Poder Executivo e aprovação do Poder Legislativo. Um caminho que não é curto e que precisaria o apoio da Secretaria de Meio Ambiente e da Comissão de Saúde e Meio Ambiente da Câmara de Vereadores, ambas de Santa Maria. E eu, como um cidadão santamariense, mais do que nunca gostaria de ver este projeto implantado em Santa Maria. Então, já na próxima semana, nós teremos a reunião da nossa Comissão de Saúde e Meio Ambiente. Já vai ser uma pauta. Na próxima reunião, vou levar os demais colegas vereadores que integram esta comissão. Se possível, que nós possamos já fazer uma visita ou convidar também propriamente o professor para que possa estar presente já na nossa reunião da comissão, para que a gente possa já dar os primeiros passos de encaminhamento para a consolidação desse projeto em nossa cidade. No momento que vive a nação, né, o estado e o próprio município, abrir mão de receita, eu não vejo assim possibilidades momentâneas. Mas isto não inviabiliza de que uma proposta ou um projeto que surja não seja adequadamente tratado no sentido de verificar outras alternativas que possam dar a estes que farão investimentos, com certeza, possam ter uma regalia ou uma resposta ou um retorno desse investimento realizado. O assunto ainda pode render boas discussões, ao mesmo tempo em que o meio ambiente vai cobrando seu preço. No futuro, nós vamos ter que aproveitar toda a água. Em 2025, temos que reduzir em um terço o consumo d'água. Então, você vê que, se não utilizar água da chuva, vai ser quase praticamente impossível. O Cidadania de hoje termina aqui. Tchau para você e até a próxima edição.